vivo o movimento Palesticas, vamos bailar. Ei, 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 ei. E aí galera, tudo bom com vocês? Olhe bem, hoje o projeto vai sair. Se Deus quiser, a gente vai montar o projeto, vai ficar um negócio top. E vou deixar uns avisos aqui para vocês que acompanham o canal. Quero agradecer todos aí que estão fortalecendo o canal. Chegamos a 40 mil inscritos. Um dia desse eu tava com pouco menos de 1000 inscritos. 10 meses atrás, pouco menos de 1000 inscritos, quase nada. E já estamos aí na meta de 40 mil inscritos. Show de bola. Quero mandar um salve aqui para a galera de Teresina, tá sempre acompanhando, deixando aquele like topado aí no canal, bacana, né? A galera do Ceará, Fortaleza, meu amigo Rick que mora lá, e toda a galera aí de Fortaleza aí que acompanha o canal, tá sempre deixando a galera em peso aí. Valeu aí, é vocês aí que fortalecem esse canal, beleza? E vamos deixar aquele like topado no vídeo, tá bom? Vou deixar na descrição do vídeo meu Instagram. Tô sempre lá postando nas histórias do Instagram o que eu tô fazendo no som, o que eu faço realmente aí de gravação para o canal. Eu sempre deixo nas histórias aí do Instagram. Não deixe de acompanhar. Vamos deixar aquele like topado. Vou deixar também na descrição desse vídeo o site da Premier Shop. Vamos fortalecer lá, vamos dar umas verificadas lá nos produtos. Vai chegar uns lançamentos aí de estrobo pancada, viu? Vou deixar no link aí da descrição do vídeo alguns material que eu utilizo no meu som lá para vocês comprar, tá bom? Valeu, vamos seguir com o vídeo. Vou mostrar aqui, galera. Agora eu acho que vai ter que dar um retoque, ele falou aqui, porque quando foi tirar a fita, aí ó, mas vai ficar mais ou menos assim. Se eu me abusar, eu monto assim mesmo, que eu tô agoniado, bicho. Quero tocar logo esse som. Tô ficando doido. Tô ficando maluco já. E a parada do negócio é mais ou menos assim, ó. Tá vendo aí? Mais ou menos assim. Tá vendo? Mais ou menos assim, galera. Aí tem essa parada aqui que a gente vai ver se usa. Aí bota por baixo do tweet aqui. Ah, pra dar pra não ficar se balançando, né? Se o cara botar um aqui, com o peso pode quebrar. E com esse suporte embaixo não, né? Tá vendo? Aqui é esses adaptadores dos LED. Mas vai ser outros LED. Tô pensando em botar digital. Mas eu não vou botar, eu vou pagar pra botar, entendeu? Vou ver aí como é que eu faço. Ó, se liga aí, galera, essa caixa aqui, ó, como é que é o sistema. Encaixou aqui, ó. Aí tem a medida aqui, tá vendo aí? Ó, sistema danado, né? E aí, galera, ó aqui, ó, Rodolfo estuda comigo, veio dar uma olhadinha aqui. Beleza, galera. Veio fazer até a comparação que meu som, a moto dele é essa aqui, ó. Meu som é igual a moto dele aí, ó. Explode o like aí, explode o like aí, essa porra. Estourando aqui, ó. O Betinho aqui vai dando um grauzinho aí, ó, no Hackman que tá faltando. Então é isso aí, hoje sai o projeto. Eu já tava falando pra vocês estão abusando aí, mas hoje sai esse projeto, não tô dizendo a vocês. Olha, galera, como é que funciona esse sistema aqui. Aí o Robocop vai ficar aqui em cima. Aí ele vai e para aqui. Aí o Betinho vai cortar aqui, ó. Porque quando subir até aqui, vai ficar esse negócio sobrando. Aí não vai ter necessidade, né? E vai olhar um jeito aí pra não dar uma freada e bater no vidro do carro. Tá ali homem de bem. Homem de bem, pai de família. É, galerinha, hoje a gente pode só... Isaac, hoje a gente faz só estrondar, faz ou não faz? Ô, tomara, se Deus quiser, a gente termina essa fuleirada aí. Vamos pros eventos, vai pros eventos, terminando. Arapiraca. Eita, Arapiraca. Logo Arapiraca, rapaz, lá tem um monte de força em Arapiraca. É.
Arapiraca, me aguarde. Você vai plantar ou vai colher fumo em Arapiraca? Eu vou é botar é terror lá. Eu digo uma coisa, eu vou sem sonho e ainda boto terror. Ah, que é Eu vou isso? sem sonho e ainda boto terror. Aí galera, não compactua com essas ideias, Isaac é muito louco, viu? Ó, eu vou mostrar meu amigo aqui fazendo aqui a caixa. Tornado 5.600, né? Olha galera, vocês aí que quer fazer, gosta do subão, caixa para tornado 5.600 aqui, ó. Tá bom? 5.600, 5.000, tá aí. Vou deixar aqui pra gente ver aí, ó, o Betinho trabalhando. Quase dá um banho de tinta em mim aí, quase. Conversa, rapaz, conversa. Foi, ia derrubando aqui, ó. Trabalho profissional. Show de bola. A resenha que eu tô indo agora sábado, que eu vou lá pra Santana. É bom até a galera aqui ver, saber que eu vou pra Santana lá do Ipanema. Aí o que acontece, tem um cara lá dos Estados Unidos e o Naldinho, ele guardou um bode, tá ligado? Um bode. Pra quando o Naja vir dos Estados Unidos, aí a gente vai comer esse bode lá. Aí eu tô falando que eu vou amanhã, sábado pra Santana, vou comer esse bode. Vou comer esse bode, só vou deixar o cunhão, o rabo e a chibata lá no congelador pro Naja. Eu não quero nem saber. Meu irmão, quando ele chegar lá, ele vai ficar peidado. Avisa aqui, vai. Você vai pra Santana, vai comer um bode e vai deixar o que do bode? Eu só vou deixar o cunhão do bode e a chibata e o rabo. Quando ele falou isso, que parou de gravar, o Lima se lambeu todinho ali. Disse que Olha, agora tem mais dó. Trabalha, Lima Velho de Guerra trabalha assim na área. Era falando e a baba correndo na Gosta boca. de cunhão de bode, tá aqui. Aí come cunhão de bode empurrado. Tá lascado esse. Aí trabalha com o cipó do bode, esse rapaz aí, o Betinho. O Betinho conhece de cipó de É bode. isso, meu companheiro. Não tem vergonha não. Ó pros caras. Mas se preocupe não, vai estar lá no congelador. pra Betinho. Ah, e os cunhão do bode é grande, pô. Aí pá! Não, ele pinta como. Ele pinta como que é? O meu pinto Ah, pinta, ele pinta. é o Betinho desenrolado. Aí fica com o meu pinto, então vai ficar bom demais. Vai, pô, vai ficar show de bola. Ah, não vai nada dormir. Não, pô, tá doido, é? Relaxa, tenha Tô fé. escorrendo aqui, ó. Pô, vai fácil assim não. Pô, vai não. Dá uma lixada só, porque é PU. Pô, vai não. Aonde? Continue, menino. Continua com a mesmo. Continue. Foi aqui mesmo, só foi você falar. Ô, Betinho, já secou pra gente montar? Já. Já Vamos pintou montar, agora? galera. Vamos montar. Vamos montar. Já tá seco, vou Isso é meter o tinta dedo. americana, viu? É instantâneo aí. Olha aqui, galera. Só o Betinho tem essa tinta. Pintou, secou. Aí tu já corta o vídeo e já mostra ele montado. Viu? Ó, tá terminando aqui, galera, já. Daqui a pouco a gente vai dar a primeira tocada oficial. Oficial. E qual vai ser o nome desse foco agora? Focus Pesadelo. Mas os caras dizem que ele é o Focus da... Caramba, esqueci, velho. Da veinha, Focus da veinha. Eu já ouvi essa demais. É o Focus da veinha. Aí, ó. Vai ficar assim desmontado. A gente tá fazendo um trabalhozinho aqui, vai cortar esse pedacinho aqui, ó. Tá batendo aqui. Esse carro é ruim demais, velho, de votação. Aí. Tá eu e o Betinho aqui pelejando. Guerra da festa. Vamos terminar O mais Nicola. Ô, rapaz, né? Nicola, é o Nicola aqui. Nicola. Só. Aí é Comedor de desenrola. carne de bode é aqui, viu, galera? não, Olha, Eita, Nádia. É um cara bom, Nicola, mas eu não sou ele não. tá na geladeira guardada a carne do rapaz. Tá, Sou o só Lima. uma bola. Um taradão. Aí, tá vendo aí, ó? Tudo indica, ó, o bode Nada, lascou. sou tarado nada, não, brincadeira. Vai, puxa aí agora. Ó, a galera que chegou aqui agora. Encostando, jogando a bunda pro ar. Quando eu vi a moreninha, confesso, me apaixonei. Quando eu vi essa loirinha, confesso, me apaixonei. Quando eu vi essa ruivinha, confesso, me apaixonei. Pra deixar o clima gostoso, que as três de uma vez.
Vai quicando, vai sentando. Foi difícil pra você acreditar que eu sou um cara bacana e que quando a gente briga é que vê que mais se ama. Pegou. Olha aí, ó. Ficou bacana, hein? Pessoal, valeu aí, parceiro. Deixa eu mostrar um negócio aqui. Aí aqui a gente bota os estrobo. Aí ele tá arrumando aqui que a gente vai ligar agora o rack móvel. Aquele sistemazinho que eu te mostrei ali ontem. Tá bom? No vídeo passado. Ó, eu vou botar o estrobo, vai ser esse estrobo aqui, galera. Se liga só. Estrobo bom, que eu aprovei. Eu aprovei o que eu aprovo, sabe? Esse estrobo aqui da AJK, ok? Estrobo da AJK. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar pra vocês onde é que eu vou botar ele. Antigamente eu não tinha onde botar, agora eu tenho. Eu vou botar esse estrobo aqui. Olha, vai ficar show de bola, né? Aqui, ó. Vocês encontram aí, pô, na Premier Shop. Vou deixar na descrição do vídeo já o link para vocês comprar esse estrobo aqui. Ele é o de 7 cores, ok? Todas as cores, assim. Ele mistura, eu falo 7 cores porque são as cores principais, ok? Primárias, ok? Então tá aí. Vamos lá. Filho Faca veio agora prestigiar. É Filho Faca, Filho Betinho. Ô Betinho, o que aconteceu? Que o menino agora não... Olha, quer mandar um salve aí? Salve aí, galera. E tu aí, vai mandar um salve aí, ó. Manda um salve, pô. Pra o salve. Faca. O Faca. Fagação aqui. Ah, isso aí. Filho Faca, Filho Betinho. Me pedir a benção. Fala agora. É filho de faca, mas todo dia tá aqui, ó, me pedindo a benção. É mentira, pai. Eu reprovar esse vídeo, a gente tem uma coisa nova. E aqui. amanhã eu Mas estou não tem indo prestigiar você lá, dando os acabamentos lá no Faca amanhã, nada. viu? Vamos embora, pô. Amanhã eu estarei indo Bora. lá com a galera aí. Tô aqui terminando aí, eu não, o Betinho tá terminando aqui. Vamos ver se toca, né? Se não tocar, lascou. Agora tá aprovado, olha. Marretada, viu? Marretada. E aí, galerinha do Viva Vídeo, aqui, ó. Vamos lá, tá daqui. agora o foco da veinha, viu? Olha aqui, ó. Guerreiros aqui até o final. Onde seria só onde seria Ó aí, galera. Rapaz, grave. Quem tem é ela, viu? Dá pra brincar. É, dá pra tomar uma cervejinha na calçada. Ó, tá com a fontezinha gerando aqui. Passando o som! Leozinho CDZ, tênis, CD, garota safada! Bora ao vídeo! Ao vídeo! Hoje pro bebê! Fica não.
tô finalizando o vídeo aqui. Ele tá passando desenforcar gato aqui. Aí, ó, como é que ficou o rack móvel. Mesmo esquema da caixa. Eita caralho, filha da Pera aí. puta, machuquei. Vocês viram o que aconteceu agora aí, galera? Ele tá tão feliz aí, ó. Deu uma porrada aqui na porta que quase se desmonta. Mas já tá tocando legal mesmo. Ficou boy. Ficou forte, não? Ficou um grave forte. Tá filé demais. Você se queimou, hoje tá sofrendo, tá planando no próprio relé. Quando você me ligar, eu vou botar no microfone pra você ouvir o barulho da mulherada. Tô na barra, tô solteiro, e você em casa só chupando o dedo. Tô na barra, tô solteiro, e você em casa só chupando. Olha, galera, vou deixar aí, ó, o contato do Betinho. Vou deixar o Betinho falar aí. Fala aí, Betinho. É isso aí, galera. É o nosso projeto aqui, ó, realizado com sucesso. Ótimo grave aqui do Isaac. E parabéns ao Nicolas, a caixa é muito boa também, viu? É. Provavelmente a gente tá com a carrocinha de 6 graves, a gente vai botar todas elas também, tudo na 3K. O grave ficou excelente. Aí gostou, é um grave explosivo, galera. Então, vou deixar aqui na descrição. Quiser fazer um projeto aqui, vou deixar o contato do Betinho, a localização e pronto. Não tem erro não, galera, ó. Retorno da Santa Lúcia, vem, vai ter esse bar aqui. Tudo amarelo, é tudo amarelo aqui, ó. Super som, em frente a uma padaria ali e em frente a esse mercadinho aqui. Pronto. O ponto é pequeno, mas a resenha é grande, o serviço também é de qualidade, viu? Aqui é topado. Show, galera. Então é isso aí. Vou finalizar o vídeo, deixa aquele like topado, compartilha aí com a Isaac galera. vai pagar a pizza agora, galera. É, pagar a pizza, vou pagar. Ô, tchau, falou. Então, galera, é o seguinte, vou baixar aqui um pouquinho. Eu vou finalizar o vídeo aqui. Vou deixar aquele joinha top, deixa nos comentários o que vocês achou. Porque eu não vou lançar o vídeo dele tocando agora, porque é o seguinte, ainda falta alguns detalhes. Principalmente na regulagem, em delay, limiter, tudo, entendeu? Para poder tocar no vapor. Isso aqui, ó, infelizmente, ó, tava batendo aqui. Esse carro é horrível, horrível para médio. Porra, o Celta, pra você ter noção, dá pra botar 3 cornetão aqui, ó. 3 e fechar assim. Tá vendo? Porque o Celta, ele é muito baixo, esse carro, esse aqui, tá vendo? Então tá aí, velho, o projeto. Aí tem esses detalhezinhos que eu preciso ajeitar. Vou desmontar, entendeu? E vou mandar o Betinho ajeitar. O negócio aqui na caixa também. E a fiação, porque é o seguinte, essa caixa tem um subgrave do inferno, bicho. É um subgrave fora do normal. Aí o que acontece? Eu vou passar os fios de RCA e fios de sinal por aqui pelo outro lado, separado do sinal dos outros ali. Não tinha problema, nunca tive problema em passar junto. Mas agora quando dá muito subgrave, tá passando grave para os drivers. Entendeu? Aí eu vou ter que refazer aqui o negócio, ok? Mas em relação à fiação do rack móvel, tá tudo tranquilo, não tá dando pau nem nada. Tudo certinho, tá bom? Então tá aí, vamos deixar aquele like topado. Comenta aí o que vocês acharam. Que o próximo vídeo não vai ser do meu som, vai ser de um som aí que eu tô montando aí com o Edson da Saveira, ok? Então tamo junto, deixa aquele like topado. Valeu, galera. Vou mostrar aqui um pouquinho o rack pra vocês. Olha a pintura automotiva. Show de bola, valeu.